Eu casco essa mulher para Maldivas, a minha de fé, minha preferida. Eu casco essa mulher para Maldivas. Ah, ele mar azul verde. E fala nisso, eu quero fazer uns três com você. Só imagina por baixo do cursinho aquela adrenalina, você toda possuída. Preferida, eu caso com essa mulher e vou para lá em Maldivas. A minha de fé, minha preferida, eu caso com essa mulher e vou para lá em Maldivas. Maldivas, Maldivas. Eu caso com essa mulher e vou para lá em Maldivas. Maldivas. Eu caso com essa mulher, vou parar lá em Maldivas. Aê! Muito boa noite! Sejam todos bem-vindos ao nosso programa Panorama ao Vivaço desta sexta-feira. Já no ritmo do final de semana, meus amores. Clima gostoso no seu programa hoje, com sambinha delicioso, hein, parceiro? Boa noite. Ô, Delícia, boa noite pra quem tá assistindo o Panorama. Que gostoso que tá o clima hoje, tá recebendo o grupo Samba do Bom. Aê. O estúdio tá cheio hoje, olha lá que legal. Bem-vindos aqui ao nosso programa. Delícia ter vocês aqui. Olha, é tanta gente que nem cobre em cima do palco. Encheu o estúdio hoje, assim que a gente gosta também. Vamos passar a falar o nome de cada um, gente? Fala, isso, ó. Eu pedi um microfone de mão aqui. Ah, oh, deixa eu ver, deixa eu pegar aqui, vamos lá. Tem ali, pera aí. Chegou. Vamos apresentar essa galera, porque a gente gosta, né, de mostrar a galera toda aqui. Vamos lá. Lá, apresenta vocês aí. Começando por mim? Por você. Felipe, percussionista e sócio fundador. Ó, oh, chique. Isis, Caroline, vocalista agora. Isis, vocalista, maravilhosa. William, percussionista e sócio fundador. Sócio fundador. Opa, também. Calma aí, pulou ele ali. É, pulou. Eu sou o Pablo Cavaco e agora sócio fundador do... Gente, mas são todos sócios. Agora tem vários sócios. Né? Eu sou o Wilton, violonista, e não sou sócio, não. Não? O único que não é sócio nesse grupo. Vamos pensar na sociedade para você, viu? Vamos pensar em alguma coisa para você virar sócio também. Tem que pensar. Inclusive, agora, essa é uma formação nova. Isso que eu ia falar. Isso? Vamos passar o microfone de novo para o Felipe, acho que ele vai falar. Isso aí, essa é a nova formação do Grupo Samba do Bom, exatamente em setembro de 2013, nós fundamos o Grupo Samba do Bom e a gente está entrando agora nessa quarta formação para fazer um Samba do Bom 10 anos, que ao longo desse mês de setembro tem muita coisa bacana que a gente vai divulgar aí para toda a população de Guarapari que nos abraçou desde o primeiro momento poder curtir o melhor do samba e do pagode. Então nós estamos aqui no Panorama estreando a comemoração de 10 anos, é isso mesmo? Exatamente, em primeira mão no Panorama. Coisa boa, e já tem uma programação específica aí, o que, que vocês vão fazer? Me conta. Nosso primeiro show, a volta do Grupo Samba do Bom nessa nova formação, já com a temática de 10 anos, vai acontecer na próxima quarta-feira, com o projeto Ensaios do Samba do Bom, que vai acontecer no Resenha Gastrobar, lá no bairro Itapebuçu, e no domingo, dia 10, nós estaremos lá no palco 360 também, com show nacional que vai ter lá, o nosso sentimento, também no Resenha Gastrobar. O restante da programação tem que acompanhar o Grupo Samba do Bom nas redes sociais, @ Grupo Samba do Bom, que vocês vão ver muita coisa bacana. Que delícia, gente. Eu sou suspeita em falar porque eu amo samba, né, gente? Embora, né, não sei muito sambar, não é muita... Mas eu gosto de samba, amo, sou apaixonado por samba. Então, assim, tem como ouvir um trechinho de mais alguma? Isso. Vamos lá? Pega ali, Emerson. Deixa tudo como tá. E
eu não poderia estar feliz assim, só com esse pouquinho de você pra mim. Mas olha essa vibe, esse fim de tarde. Ser de alguém, mas sei que a gente junto não tem pra ninguém. Nada, nada, nada é mais importante que a vontade sincera de te ver chegar, querer ficar sem lá. Você poderia estar em outro lugar, e eu também. Mas eu coloquei na minha cabeça que a gente não vai errar, não. A gente não vai errar, não. E se a gente errar, a gente foi feliz tentando acertar. A gente não vai errar, não. E se a gente foi feliz tentando acertar. Ê, delícia! Deixa tudo como tá. Eita, minha Nossa Senhora, esse é o mais importante, né? A gente tenta ser feliz o tempo inteiro e a gente tá aí, ó, nessa busca constante. A gente tem que ser feliz no hoje. E é por isso que o Panorama tá nesse sextou musical aqui pra vocês. Daqui a pouquinho tem mais música, tem mais samba. Isis já veio aqui outras vezes, né, Isis? Já tocou sozinha, já cantou? Já fiz. Várias vezes. Acho que foi umas 3 vezes. Pois acho é. Que eu vim uma vez quando eu só tocava e não cantava. Aí depois eu comecei a fazer sozinha, voz e violão, aí eu vim aqui também. Isso. E aí agora de novo com o samba do mundo. Mas eu até puxei sua orelha fora do ar. Exatamente. Puxei a orelha fora do ar, falei assim, faz uns 54 anos que você não vem aqui. Já fazem 84 anos. Aí eu falei, gente, quanto tempo que é isso? É porque depois que ela ficou famosa, uh-huh. A agenda dela tá lotadíssima. É mesmo. Trazer essa a mulher. Sexta-feira geralmente a gente tá tocando, né? É raro quando acontece de não tocar assim, mas... E detalhe, então, Emerson, detalhe, que eu já falei isso na primeira vez que ela veio aqui, vou falar de novo. Porque eu conheci essa menina, pirralha, tá? Literalmente, foi ou não foi? Violãozinho, né? Violãozinho nas costas. Violãozinho, tocando o quê? Tocava música evangélica, né? Música evangélica. Como todo artista. Ela ia lá em casa. Eles iam lá em casa, faziam mini culto e tal, e aí cantava. Era muito gostoso também. Tipo, hoje em dia fala célula, né, que eles vão na casa das pessoas, assim, mas antes a gente falava culto no lar, na igreja assembleia, lá em Meiípe. Muito legal. Bastante, né? É legal, época boa. É bom. Foi muito bom. Os Guarapari praticamente todos são assim, fazem um pouco de tudo. É verdade. Não, né? E a maioria dos músicos geralmente começa cantando realmente na igreja, né? Seja na igreja evangélica ou na católica, mas geralmente começa cantando na igreja. A igreja sempre dá muitas oportunidades, né? Você consegue trabalhar, descobre talentos, realmente. Muito legal. E eu tô gostando de te ver, tá? Tá maravilhoso. Obrigada, meu amor. Os meninos também, Carlos, senão eles vão ficar com ciúmes. Não, é porque ela, eu vi pequenininha. Ah, eu sou o xodó, deixa, eu sou o xodózinho. É porque ela, eu vi pequenininha, eles não, né? Eles a gente vê daqui. Não, o Felipe eu vi pequenininho, tá lá, ó. Continua, você quer dizer? Desculpa, Felipe, pelo amor de Deus. Olha, por essa nem será, Felipe. Desculpa, Felipe, pelo amor de Deus. Bom, o Felipe já veio aqui também. Já com bloco, né? O microfone. Dá um microfone para ele. Já vim aqui sim, em outras oportunidades, com a temática de carnaval, que o Grupo Samba do Bom também tem uma história junto ao Carnaval de Guarapari, que vem desde Bloco Papadéfros, Bloco das Missas e por aí vai. Então já, Bloco Papadéfros já veio aqui, já vim aqui em algumas oportunidades. Né? O Papadéfros vai chorar. Nanana. Isso aí. Eita ferro. Isso aí. Mas olha só, tem um pessoal cobrando a gente aqui, que você sabe que cobrança neste programa tem vez, né? Nosso telespectador tem vez aqui. Tá cobrando o seguinte: Emerson e Josi, tô cansada que a minha foto não aparece aí, que meu vídeo não aparece aí. Já tem dias que eu mandei. A culpa é dele. Não, a culpa é do monte, a gente tá mandando. Aí tem uma fila de espera, vai passar agora você no Panorama. Vamos lá, a primeira fotinha é de paisagem. Rosimar mandou pra gente o entardecer aqui no canal de Guarapari. Obrigado, show de bola. Rosimar. O entardecer nesse canal é maravilhoso, né?
Primas agora, Laura, Soraya, Maitê e Luiz Otávio. Olha que galera. Viu, primos, na verdade, falei errado. Beijo pra essa galerinha aí, viu? Fred ganhou o prêmio da Bambino, foi lá tirar o prêmio dele, o Vale, que ele ganhou aqui no programa. Ah, fiquei sabendo que ele fez uma festa com a galera lá na Bambino, tá? Arrasou. Viu, um beijo pra você, Fred. O Evelyn, agora, ela mora em Santa Margarida. Que beijo linda, pra você. Sorriso lindo, um beijo. Ana Júlia, do bairro Itapebuçu, Barbie na caixa, Ana Júlia, arrasou. Gente, eu acho que é da festa da Bambino também, essa foto. Será? Não, não sei. Eu fui na festa da Barbie, hein? Eu acho que é aquela caixa que fica no cinema. É do cinema, não sei, a Barbie estourou. Não sei, é a Barbie, ela gosta da Barbie, isso que importa. E pra encerrar, a Esther tirou foto com o Rony, do JB, olha que legal, Gente, Estherzinha. Que legal, beijinho pra você, meu amor, beijinho pro Rony também, que inclusive fez uma promessa ontem aqui nesse programa, foi. Que eu vou te falar, viu, Rony, aqui é o seguinte, prometeu, tem que cumprir, meu amor, então você se vira nos 30, porque tá todo mundo em polvorosa nessa cidade, fazendo obra, querendo saber qual é a loucura que o Rony prometeu para amanhã, sábado. Ele falou que ia revelar hoje os preços da promoção desse final de semana. Será que vai revelar? Qual é a loucura do Rony agora? Vamos ver. E aí, Josi, Emerson? Olha só, o louco voltou. E você já falou aí, ele vai falar o preço? Vou falar o preço. É muito barato. É abaixo do preço de custo. E lembrando, o banquete do JB. Sábado tem banquete no JB. Um café da manhã maravilhoso. Uma festa linda no JB. E olha só, pode falar com o batalhão, para o trânsito da frente da loja, hein? Que a festa é linda, não dá nem pra passar carro de tanta gente comprando. No JB é assim, é a loucura do Rony. E vamos aos preços, Josi? É muito barato. Argamassa AC1, sabe quanto? Sabe quanto? R$14,90, é R$14,90. Ninguém tem esse preço. Argamassa AC3 porcelanato, meu Deus, R$21,90. É R$21,90, é muito barato. E tinta quartzolite. Sabe quanto? Um baldão de tinta desse? R$119. É muito barato, é muita loucura. Espero vocês sábado, a partir das 7 horas da manhã. Café da manhã maravilhoso, festa linda. Comprar barato no JB é muito bom. Vem pro JB! Gente do céu, mas ele prometeu e cumpriu, porque essas ofertas que o Rony trouxe aí estão imperdíveis. Amanhã, então, sábado, a partir das 7 horas da manhã no JB ali no aeroporto. Já viu, né, batalhão? Para o trânsito aí, porque o negócio vai pegar. Loucura do Rony tá imperdível tá dessa imperdível. Vez. Tá imperdível. E aquele super café da manhã pra você chegar lá bem cedinho e aproveitar as ofertas, tá? Então tá em obra, meu filho. Tá em construção? Corre pro JB, porque são ofertas realmente imperdíveis, tá? Rony, meu filho, você tá deixando o povo doido. Já tô querendo saber na semana que vem qual vai ser a loucura dele. Isso, eu já tô sabendo que semana que vem vai ter mesmo. Vai arrebentar, aniversário né? Do JB, né? Tem pois que ter. É, mas aproveita então amanhã, sábado, a partir das 7 da manhã, essas super ofertas e argamassa, tinta, tudo lá, meu filho, tudo de bom.com.br no JB, tá bom? E tudo de bom também é o Samba do Bom. Eita, nós, hein? Vou ter que ir pro intervalo. Dá pra ir ouvindo música? Com certeza. Então vamos de música, então. E aí você veio, me deu proteção, baixou minha guarda, mexeu com emoção, tirou fulminante no meu coração. Seca, não dá pra correr. Pode até ferir, mas eu quero viver. Eu corro esse risco se for com você. Já era, já era. O amor. Já era, já era. O amor. E a gente chegou muito bem, sem desmerecer ninguém, enfrentando no peito certo preconceito e muito desdém. Hoje em dia eu faço dizer que essa música é nossa raiz. Tá chovendo de gente que fala de samba, mal sabe o que diz. Por isso vem lá onde pisa, respeite a camisa que a gente suou. Respeite quem foi chegar onde a gente chegou. E quando chegar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pode chegar onde a gente chegou. Por isso vem lá onde pisa, respeita a camisa que a gente suou. Respeite quem pode chegar onde a gente chegou. E quando chegar no terreiro, procure primeiro saber quem eu sou. Respeite quem pode chegar onde a gente chegou. Já
Mas estamos de volta, meus amores, com o nosso programa Panorama desta sexta-feira, com o Samba do Bom, que tá bom demais da conta, né não, parceiro? Tá top demais, pelo amor de Deus, já tá no clima do final de semana já, tá fazendo esquenta aqui. Exatamente, nosso esquenta tá maravilhoso, tá? E aí tem mensagem chegando aqui, olha só. Olá, boa noite, mandem um abraço para Pastor Gesilei de Manhembá, que está fazendo aniversário hoje, e para sua super gêmea Gesileia. Parabéns para os gêmeos da Dona Leia. Beijo para vocês. Já mandou, acho que foto aqui também, né? Acho que já apareceu, estou lembrando pelo nome. Pelo nome eu tô lembrando também. Olá, boa noite, pessoas lindas. Tudo bem com vocês? Olha se eu dou conta disso. Josi, você está combinando o vestido com a cor do esmalte. Vocês são demais, né? Lidiane, da Praia do Morro. E o Emerson, também, combinando com a listra do painel atrás dele. Nosso Deus, que é isso? Porque tem uma listrinha aqui, meu amor, vermelha e branca. Gente, que... Você tá dando... que a pessoa repara? Dá uma fechadinha ali pra poder ver. Gente, ó, não fecha o meu tênis não, que ele tá sujo. O pessoal vai reparar cada detalhe, então, do que a gente tá usando. Olha, se eu dou conta... Olha isso. Se eu dou conta desses Verdade. Telespectadores nossos maravilhosos. Nem eu tinha visto isso. Branco, é. Branco e vermelho aqui, ó. Igual o painel ali. Combinandinho, tá certo. Então, isso, tem mais mensagem aqui, ó. Boa noite, hoje tá top das galáxias com essa galera boa demais. Aqui é o Damião do Coroado, beijo pra você, querido. Obrigada pela participação. Tem mais uma aqui, ó. Boa noite, Jô e Emerson. Sou daqui de Anchieta e sou fã do Panorama. Beijos pra vocês. Manda também um beijo para o cantor Júnior Mendonça, meu filho, e as gatas dele, Cailane e Ana Júlia. Um beijo pra essa galera toda e toda a galera de Anchieta que fica sempre ligada aqui no nosso programa, tá? Erenita tá assistindo também, já mandou mensagem aqui. Beijo pra vocês, tá? E olha só, meu parceiro, vamos trazer agora um recadinho pra essa galera, que a gente vai falar agora de mobilidade urbana. E quando se fala em mobilidade urbana, a gente tem que ter segurança naquele veículo ali, naquela empresa que está transportando o pessoal, não é não? Exatamente, a gente vai falar de Ubscar, já está na tela, o aplicativo de mobilidade urbana número 1 em confiança de Guarapari e do Brasil. Chega de demora ou cancelamento, baixa o aplicativo Ubscar no celular e desfrute da agilidade, conforto e segurança que só a Ubscar tem para te oferecer. Motoristas selecionados, treinados e valorizados, serviço rápido e atendimento de primeira, pois satisfação gera satisfação. E tem novidade vindo por aí. Tem novidade vindo? Qual é essa novidade? Me conta. Estamos em setembro. Dia 1º de setembro agora, gente. Começou hoje o mês. E sabe o que está chegando junto com o mês de setembro? O que está chegando? A Ubscar inaugurando a sede dela em Guarapari, viu? Gente, olha que coisa maravilhosa. Não bastasse ter todos esses motoristas aí uniformizados, com os carros pilotados. Vai ter uma sede, então, aqui na nossa cidade. Isso, ainda vai ter até uma carreata para comemorar aí essa chegada da sede da Ubscar em Guarapari, viu? Então, a partir de hoje, onde quer que você vá, seja qual for o seu destino, vá de Ubscar. Afinal de contas, confiança é tudo. Muito bem. Baixa então agora mesmo. Ubscar aí, depois conta pra gente como é que foi, tá? Olha só, já tem gente falando, sabe o que? Que meu vestido tá combinando? Com os banquinhos aqui do lado. Gente, agora começou. Agora se prepare, vamos reparar a roupa da banda. Não. Eu vou largar esse tablet aqui, entendeu? Porque eu vou te contar. Daqui a pouco eu vou falar dos meninos ali também. Isso que eu falei. Tem um problema que a pessoa que manda a primeira mensagem, onde passa um boi, passa uma boiada. Aí agora vamos reparar a roupa da banda, vamos reparar cada cenário aqui, tudo que tá acontecendo. Então eu vou ajudar. Para vocês repararem bem a banda, eu vou dar uma ajuda para vocês. Vamos mais música? Bora. Vambora. Para reparar bastante vocês agora. Vambora. Ela não tem meu cheiro, ela não tem meu toque, ela não para tudo, ela não causa ibope. Mas é aí que basta a saudade, saber que a preta é foda e representa de verdade. Tá aí fingindo felicidade, mas quando bebe é no meu teto você late. Alô? Que cara de pau a sua, me ligar depois de tudo que aconteceu. Você perdeu a Izizinha e ela não sou eu. Nunca vai ser eu. Ela não, ela não, ela nunca vai ser eu. Mas ela
ela nunca vai ser eu. Ela nunca vai ser nem eu e nem você, porque cada um é único. Eita, falei bonita agora? Eu costumo falar essa frase aí no pagode, tá? Sempre falo essa frase aí no pagode. Você fala isso? Fala, será que eu copiei de você, gente? Não, mas... é porque é isso mesmo. A gente canta já com essa convicção, sabe? É. Não tem ninguém igual a gente. Cada um é único, né? Não? É isso mesmo. E agora é o seguinte, quero saber... Nosso sabadão, como é que vai ficar, hein? Menina, chegando sabadão aqui em Guarapari. Vai ser chuva, vai ser sol, como é que vai ser? Tempo firme, apesar das temperaturas não serem muito altas, sol com algumas nuvens só, 17 a mínima, 29 é a máxima. Na nossa edição ao vivo, agora são 7h26 da noite, a gente volta já. Sofrendo não dá, faça um favor pra mim, nem venha me procurar. Eu não perco mais um dia de sol, não deixe que a tua sombra me assuste, nem pense que eu fiquei na pior. Não vem me procurar, desiludir, você me entristeceu sem saber. Eu tive que mudar, foi preciso. O teu segredo roubou o meu sorriso. Eu não, nem penso que eu fiquei na pior. E nem vem me entristeceu sem saber. Eu tive que me deixar em paz. E o teu segredo roubou. E o teu segredo roubou. O teu segredo roubou o meu sorriso. Uau, que delícia! Já estamos de volta com o nosso programa Sextou Panorama e com mensagens dos nossos telespectadores. Porque eu falei, bota a música e repara a banda. Falei ou não falei? Falou. E repararam? Eu falei. Teve uma aqui que mandou. Oi, lindos. Boa noite. Para não dizer que não reparei a banda, tem um rapaz aí que tem uma lista na blusa igual a do Emerson. Gente, quem será? Oh, tem mesmo. Estou vendo ali na câmera. Ali, ó. Você. Eu tô dizendo. Ah, lá, a gente tá gêmeos, ó. Só que a minha é mais de ladinho, dele do meio. Pois é, tá parecidinho. Gente, o pessoal tá reparando tudo mesmo hoje, pelo amor de Deus. Tem mais uma aqui, o programa de hoje está maravilhoso, parabéns Panorama, parabéns Isis, meu nome é Bárbara, beijo pra você, Bárbara, ó, mandou pra você, beijo, Isis. Beijo, Bárbara, obrigada. Tem uma outra aqui, ó. Olá, Josi Emerson, boa noite. Minha mãe está aniversariando hoje, 1º de setembro, 79 anos. Não colocou o nome da mamãe, mas olha aqui, coraçãozinho para essa maravilhosa. 7.9 não é para qualquer um não, tá, meu amor? Beijo grande para você. Deixa eu ver se tem pelo menos o nome do filho aqui, né? Cláudio. Cláudio José que mandou, porque tem que saber quem é, né? Pelo menos para situar, pelo menos, né? Ela mesmo tá tem que saber quem é para ela, né? Para entender quem é o recado, né? Exatamente, mas parabéns para você, tá? Um beijo grande. Tem outra aqui, ó, deixa eu ver o nome. Marcos mandou o seguinte, estamos aqui prestigiando vocês e fez uma foto com a filhinha linda, aqui aparecendo a banda na televisão, a foto vai passar mais para frente. Marcos, mais conhecido como Senhor Fantástico, né? Beijo para você, querido. Olá, boa noite. A voz dessa menina é igual a da Perla. Que voz linda. Deixa eu ver quem saudades, foi que mandou. Delmar que mandou. Pra você também, ó. Obrigada. Tá arrasando. Vocês todos estão arrasando, tá? Todo mundo ligado, todo mundo gostando. Daqui a pouquinho eu vou ler mais mensagens, porque agora vou trazer, meu amor, aquele recadinho pra vocês que não pode faltar no nosso final de semana. Por quê? Tem o Samba do Bom, que lembra o quê? Um churrasquinho, que lembra o quê? Uma cervejinha, que lembra a família reunida do final de semana, que lembra mais o quê? Ofertas do Super Top. Leve mais e pague menos nas super ofertas do supermercado Super Top. Abóbora 1,49 kg, laranja 1,99 kg, cebola batata 2,99 kg, melancia ou batata doce 3,99 kg, óleo de soja leve 5,49, café grão da roça 250 gramas 5,99, feijão preto sarcel 5,99 kg, coxinha da asa de frango 11,99 kg, acém bovino 21,80 kg, cerveja Amstel latão 3,69. Supermercado Super Top, sua economia. Economia é a nossa alegria. Bairro Kubitschek.
Viu só? Ofertas de verdade só no supermercado Super Top no bairro Kubitschek, que tem sempre os melhores preços, tem um ambiente climatizado para poder te receber, tem uma galera massa lá também para poder atender a gente, pessoal super educado, super prestativo, tem estacionamento próprio ali do lado, tá, gente? Vocês podem parar. E é bem no iniciozinho ali do bairro Kubitschek, não é longe não, tá? Dá para poder ir lá, fazer suas compras, economizar de verdade e depois me contar o que é que você achou, tá bom? Supermercado Super Top, bairro Kubitschek. Eu vou lá e eu falo para você, vale a pena, tá? Depois você me conta também aí o que você achou. Muito bem, hoje está recebendo aqui o grupo Samba do Bom. Vou voltar a palavra aqui para eles, nesse finalzinho já do programa, porque eu fiquei curioso um negócio só, que eu esqueci de perguntar no começo. Que é o Felipe com cara de preocupado. Meu Deus, o que, que o Emerson vai falar agora, Jesus? Não vou botar você na saia justa. Vai devagar com ele. Cuidado com o Emerson, calma, gente, cuidado. É porque você comentou que o grupo está fazendo, completando 10 anos agora. E aí você está desde o começo, mas tem mais alguém que está junto com você também desde o começo? Então, ao longo desses 10 anos, a gente entra agora nessa quarta formação. Eu faço parte da fundação do grupo. O William veio quando o grupo tinha 3 anos já de estrada. E fico feliz de poder trazer essas duas figuras talentosíssimas. Isis Carolino, que é um fenômeno da voz, aí, sem sombra de agora. Dúvida. Faz quanto chegou tempo? Agora. Nessa formação que a gente vai fazer aí o primeiro show juntos, eu vou divulgar a agenda já, juntamente com o Pablo também, que nasceu no samba, todos crias de Guarapari, a gente fica muito feliz de poder absorver esses dois talentos junto ao grupo, que tem uma história bonita no cenário aqui de Guarapari e outras cidades também que a gente foi, sendo um dos poucos, ou no segmento do musical de samba e pagode, um dos únicos grupos a ir nos maiores palcos hoje da Grande Vitória. E a gente está muito honrado de carregar isso e poder trazer eles. Nossa agenda agora, show próximo, que todo mundo tem que ir. Que deu branco, que eu estou sentindo que deu um branco ali, vou te ajudar, vai lembrando aí, aqui, vai lembrando. É aquele suspense. Ah, é suspense. Primeiro show da volta do Grupo Samba do Bom nessa nova formação, dia 6, quarta-feira, véspera de feriado, lá no Resenha Gastrobar, ensaio do Grupo Samba do Bom. E no domingo voltaremos lá também no palco 360 e veremos um show de arrasar. Eita. É isso. Muito legal. E aí, gente, também tem uma agenda que você quer divulgar específica? É, porque eu sempre faço voz e violão, né? Desde de muito tempo, acho que já tem aí uns 4 anos, eu acho, que eu tô fazendo voz e violão. Mas aí apareceu, graças a esse menino aqui, me convidou para fazer pagode. E a gente começou a fazer pagode junto, e aí deu super certo. E agora eu toco pagode. Oi, Cutícula, que é mais perto. A gente faz pagode junto, mas eu continuo com a minha agenda, continuo fazendo voz e violão e evento particular, enfim. E nesse sábado agora eu vou tocar. Onde que eu vou tocar mesmo? Eu esqueci. Suspense também. É Esquinas. É porque eu esqueço, eu deixei uma outra pessoa cuidando da minha agenda, a Bruna. Porque... Não, ela já é uma profissional. Ela tá rica. E tem aqui a empresária acompanhando, tem a social media acompanhando. Vocês não estão entendendo o que está acontecendo aqui. Não, na verdade não foi isso. Na verdade foi porque eu marcava tudo errado. Marcava 3 eventos no mesmo dia, na mesma hora. Eu tinha que me virar em 3 para estar no mesmo lugar. E aí acabou que, graças a Deus, consegui ela aí, que me ajuda nesse trem aí. Muito a marcar bom. Tudo e aí certo, você fica preocupada só em cantar. É, eu só fico assim, no dia que eu sei aonde que eu vou hoje. Ela fala, hoje é em tal lugar, assim. Aí eu já chego. Tudo bem, Felipe. A última palavra, que é muito importante pra gente, que é da música local aqui de Guarapari, agradecer a vocês por abrirem as portas mais uma vez para os talentos locais. Isso é muito importante para que a gente ganhe visibilidade, possa mostrar o talento. Muitas pessoas de Guarapari vivem de fato da música, e quero fazer um agradecimento também a quem nos apoia, a iniciativa privada que nos apoia, Maiago Tráfego, Ambiental Alpinismo, também o pessoal da Serafine, que volta e meia dá um apoio para a gente, para que o projeto de fato ande, tá bem? Com certeza. A gente sabe da importância dos nossos músicos, por isso, desde o pensamento, do início desse projeto Panorama, a gente já tinha como foco colocar um palco aqui para receber os nossos artistas, tá? Muito feliz de ter vocês aqui hoje mais uma vez. Espero que voltem logo. Não demora tanto mais não, tá?
Por favor, hein? Tá feito o convite já pra voltar, viu? Aqui, empresária, já anota aí a próxima data. Pra voltar. E vamos cantar, senão vai dar tempo de encerrar o programa. Vamos encerrar, então, só dizendo o seguinte. A Mauri de Maiambá falou assim: Josi Emerson, o que seria da minha noite sem a alegria de vocês? Fico triste quando acaba. Sinto dizer que você vai ficar triste agora, porque tá acabando, meu amor. Mas um beijo pra você. Obrigada a vocês. Obrigada, Josi. Obrigada, Emerson. Vamos lá, de música, vambora. Bom fim de semana, gente. Tchau. Até segunda. Baixo do chuveiro, vendo o banheiro não dá. Deixa alagar, deixa alagar, deixa alagar, deixa alagar. E namorando na cozinha com feijão no fogo, a ponto de nos incendiar. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Tô sofrendo de amor, mas dizendo a verdade. E agora que eu sou merecedor da sua fidelidade, mas pra ser a mulher mais feliz desse mundo, mas acredita, meu sentimento é profundo. Vai ver a razão de ver da boca de você. Meu coração é todo seu, e quando a gente quer, basta dizer sim, então volta pra mim. Eu tô querendo saciar essa vontade louca. Quando a gente se amar embaixo do chuveiro, vendo o banheiro.